O mistério da floresta que sussurra. Havia uma menina chamada Lia que adorava colecionar pedrinhas coloridas. Um dia, ela entrou na floresta para procurar mais. O sol estava baixando, e o vento parecia trazer palavras estranhas. Vem, vem, descobrir. Lia parou. Que está aí? Perguntou, mas só ouviu folhas farfalhando. Seguiu andando e percebeu que cada vez que pisava em uma pedra diferente, o som mudava. Toque, tic, tuque. Curiosa, começou a pular de pedra em pedra, formando uma melodia. De repente, uma porta de madeira apareceu bem no meio das árvores. Não tinha maçaneta, mas brilhava com desenhos de animais. Um esquilo de olhos dourados surgiu e disse: só quem souber ouvir a música da floresta pode entrar. Lia respirou fundo, fechou os olhos e repetiu a sequência das pedrinhas. Toque tic tuque tic toque. A porta se abriu devagar. E lá dentro havia um jardim iluminado por pirilampos, com flores que contavam histórias quando a gente encostava o ouvido. E, desde aquele dia, Lia visitava o jardim sempre que queria ouvir uma nova aventura, mas nunca contou a ninguém onde ficava.